Olá pessoal, eu sou o William da Zoe CNC e hoje eu vou apresentar para você a Router CNC 6090. Máquina robusta, industrial, motor de 3 cavalos, spindle potente. E essa aqui, hoje nós vamos fazer uma pequena gravação, máquina completa. Você que adquirir ela já vai com o computador, com o gabinete, monitor, prontinha para você executar os serviços. E mais, a Zoe CNC também faz treinamento para você. Então você que tem dificuldade aí, não sabe como fazer, não se preocupe com isso. A Zoe CNC, além de vender a máquina, a Zoe prepara você para o mercado de trabalho também. Então você vai conseguir fazer aí as suas artes, as suas obras, tudo na sua máquina. É um investimento que você faz em você mesmo. Então venha para cá, vou te mostrar aqui. O programa dela é muito fácil, é o Studio Laser. Aqui nós já temos aqui o nosso programa, que nós vamos cortar e vamos gravar. Vai ser feito em 2 etapas. Vai ser feito primeiro essa parte aqui e depois nós vamos cortar a chapa. Eu já deixei ela toda prontinha. Eu vou simplesmente apertar um botão aqui e deixar ela fazer o que ela melhor sabe fazer. Vamos lá? Vamos acompanhar?